E aí, galera, apresentando pra vocês aí mais um react ao vivo. Esse react aqui é de um rap que saiu recentemente aí no canal da Felicia Rock, que é o rap, né, do filme, né, anime, que é o Kimi na no Wa, né, mano, seu nome, né, que também fala Your Name. Vamos ver como é que vai ser esse rap dela aí desse filme, que eu acho um filme de anime muito foda, velho. Esse e o Koe no Katachi são dois filmes animes que eu acho foda pra caramba. E vamos ver como é que ficou essa daqui da Felicia Rock, ok? Vamos lá então, como eu falei, estamos ao vivo, né? Então tem a galerinha do chat aqui, ó, que está junto comigo aqui, ó. Eles vão também opinar também no final do vídeo falando o que eles acharam desse rap, seu nome, né? Do Kimi na no Wa, da Felicia Rock também. E você que tá vendo gravado aí, quer participar dessas reações ao vivo? Geralmente é na parte da tarde que eu faço, só você ficar ligado no canal que você pode também participar, ok? E deixar sua opinião também na live, ok? E é isso, dado o recado, vamos voltar aqui pra telinha e vamos ver então esse rap aqui então, beleza? O título do vídeo é Rap, Seu Nome, Kimi na no Wa, Felicia Rock, né, Prod, produção Trunks. Acho que é Trunks, sei lá, não sei falar, desculpa, mas tudo bem. Então vamos lá, vamos reagir e play, Hey vai. Rockers, esse vídeo tem o apoio da Otanix, a maior comunidade otaku do anime, onde Otanix, rola um a conteúdo Mino. muito bacana sobre animes e cultura oriental. Eu tenho um perfil lá, onde eu vou estar fazendo enquetes, quiz e muito mais. Então participem da Otanix para me seguir, ok? Agora vamos para a música. Deixe Felicia sua Rock tá curtida cheia de e a gente querendo meta é adicioná-la de lá no 6 Facebook. mil likes. Tá cheia assim, Valeu! ó. Tchic, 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 tchic. Tá vendo ele? Tá cheio de tchic, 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 tchic. Pessoa querendo adicionar ela. Bora. 6 mil likes. Vai chegar. Easy. Bora. Quero me entregar de vez a emoção. Vai notar em meu olhar sincero que é todo seu meu coração. O laço que une almas transcende o espaço-tempo. Ainda que a vida passe, aguardo o nosso momento. Hoje eu acordei e em lágrimas caí, pois sonhei com você, mas seu nome esqueci. Sentimento é sem fim. Mesmo sem estar aqui, eu te sinto junto a mim. Há Caralho, um laço em nós que não vai deixar o essa tempo voz dela é foda, nunca vir nos separar. Quando eu te encontrar, nem preciso do seu nome lembrar. Eu quero suas mãos, poder segurar, sentir. Mesmo sem saber seu nome, o amor vai me guiar. Vai buscar o seu nome no meu corpo pra eu não me esquecer. Quando a luz do sol me desperta, o primeiro pensamento deve ser você. O espaço nos separou, yeah. A vida quis nos unir. Sim, é complicado esse amor, mas um fio que te amarra em mim. O que pertence ao coração? Não tem solução, fogo que arde sem doer. Não há lógica ou razão, nem completude que tua ausência traz. Percebo a solidão se apoderar da mente, meio à multidão. Nada no mundo supre o ser amado. Quando apaixonados nos sentimos dopados, é. Mas quando eu te encontrar, cê vai me completar. Eu te prometo nunca sair do seu lado. Só que hoje eu acordei e em lágrimas caí, pois sonhei com você, mas seu nome esqueci. Sentimento é sem fim. Mesmo sem estar aqui, eu te sinto junto a mim. Há um laço entre nós que não vai deixar o tempo ou lugar vir nos separar. Quando eu te encontrar, nem Ficou preciso foda demais, velho. seu nome lembrar. Eu quero suas mãos, poder segurar, sentir. Vos contemplar quando eu te encontrar, mesmo sem saber seu nome, o amor vai me guiar.
Caraca. Rapaz, é Quiroz lá que editou, se não me engano, tá, você tá ali, mandou bem na edição. Deixa eu colocar aqui. Ok, vamos lá então. Mano, esse rap da Feliz ficou muito foda. Como sempre, assim, na minha opinião, destacando a voz dela, né, mano. Que voz foda, né, velho? A Felícia mandou muito, principalmente esse final, você viu que ela se soltou mais ainda, né, na voz ali. Ficou foda pra caramba, mano. A letra do... ficou boa também, como a gente sabe, como é que é um anime romântico, né? Aquela letra romântica do amor dos dois que são forte, né? Tem um laço forte entre os dois, né? Que é muito foda pra caramba. Ficou demais, velho. A edição também ficou boa, a letra, mas o que destacou mesmo foi a voz da Felícia, né? A voz e a bicha também, né? Que foi usado de fundo, ficou bacana também, ficou legal conforme a letra do que era, né, do romântico, assim, do anime, né, velho, do anime filme, ficou bacana demais, velho, curti pra caramba, mas destaque pra voz, né, da Felicia Rock, né, velho, que dá um outro nível pro rap, né, velho. Vamos lá, vamos ver a opinião da galera do chat aí, o que vocês acharam desse rap do anime, né, anime filme Kimi na no Wa da Felicia Rock. Dê a opinião de vocês. Vamos lá. Ricardo Beats falou: mano, a Felícia deu uma mudada do jeito de cantar. Ai, que meu Deus, sem palavras, totalmente incrível. Sim, os últimos raps que ela fez é mais aquele estilão de voz, tipo rap, né? Tipo aquela coisa mais de... aquela voz de rima, não sei como posso dizer. Esse foi um outro tom, né, de voz que ela utilizou pra esse rap aqui, né? Teve uma mudança, né? E ficou legal pra caramba, né, velho? Mais melódica, né? Vamos assim dizer. Ficou legal pra caramba, velho. Vamos ver aqui, o ET Bilu Voz Linda consegue passar a emoção, além de variar o flow, né? Foda demais, né? Ficou foda pra caramba. Doido Alex Gameplay falou: beat foda demais. A letra nem se fala, a voz dela é boa demais. Ela usa hack. Ficou foda, nota 11, ela usa hack. Ai, caraca, vamos lá. Gabriel Moreira falou: ficou lindo demais, amei, me apaixonei. Pela música, né, se quis dizer, né, Gabriel. Vamos lá aqui. E é isso, mano. Vamos voltar aqui pra telinha. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham curtido aí a minha reação. Se vocês curtiram, deixa seu like aí, beleza? Se inscreva aqui embaixo no canal se você não é inscrito. Ativa o sininho pra receber notificações dos próximos reacts. E também segue nas redes sociais, Facebook, Twitter. Lá eu sempre notifico quando tem vídeo novo, live, aviso, você fica por dentro aí do canal, beleza? Então é isso, galera. Valeu, falou e até o próximo react, ó. Fui!